ter adivinhado.
Se afasta! Ou eu mato ele! Se acalma! Nem mais um passo, ou eu juro que acabo com ele! Pra trás! Esse cara tá perdendo muito sangue. Quem é você? Shiragutman me mandou pra encontrar você. Pensou que você podia querer ver isso. É uma frequência. Como? De onde você... Jane! Você tá ferida! Não é nada, doutor. Me diz que a maleta tá segura. Não, o caminhão já era. Olha esse merda! Espera! Não! Peraí! Ei! Me escuta! Eu posso estancar o sangramento, mas você tem que me dizer pra onde levaram o meu caminhão. Eu vou salvar a sua vida! Promete! Prometo! Cidade Velha, depois do rio. Ok, doutor, sai da frente. Espera, não! Eu acabei de dar a minha palavra! Ele não pode ficar vivo, ele sabe demais. Não, ele não precisa morrer. A gente já conseguiu o que queria. James! Não! Ok. Levanta ela, vou levar pro meu caminhão. Não! Você tem que encontrar o caminhão do doutor. É mais importante que eu. Você nem imagina. Tem uma maleta embaixo do tanque de óleo. Traz ela de volta. Aguenta firme, Jane. Aguenta firme. Fica acordada, ok, Jane? Fica acordada. Merda. Vai, Outrider. Vai! O teleférico leva até a favela. É o caminho mais rápido até o rio. O caminhão deve estar do outro lado. Jane, por favor, não! O quê? Oi, Jacob. Acho que eu encontrei aqueles mutantes dentuços. Pois é. Agora você está vendo esse planeta de verdade. A guerra é o de menos.
Aquela árvore. Foi ali que eu acordei. Algum tipo de texto.
Anotações. Interessante. Algum tipo de texto. Entendido. Como está a Jane? Ela está por um fio. Eu estou fazendo o possível, mas ela vai resistir. Tem que resistir.
Anotações. Interessante. Mais anotações aqui. Texto aqui. Zahid, estou atravessando a ponte. Onde está o caminhão? Tem umas garagens antigas perto do portão da cidade. Devem ter colocado ele lá para proteger da anomalia.